Arrascaeta prega humildade no Flamengo, após virada e, diz, lutaremos até o final Flamengo G. O Flamengo estreou na Libertadores, com vitória de virada a por, 3-2, fora de casa, contra o Vélez, Sarsfield. Autor do terceiro gol, rubro-negro. O meia Arrascaeta, destacou a entrega do grupo do Flamengo e reforçou a necessidade de manter a humildade no decorrer da competição. Meno temos um grupo fantástico, grandes jogadores. Lutaremos até o final. Já demonstramos que o caminho é seguir humildemente. A humildade, e, um de nossos pontos fortes Meno afirmou o Uruguai. Que foi eleito o melhor em campo. Arrascaeta deixou o campo, também com seus 3 pontos próprios. Após um choque, ele precisou realizar uma sutura na região frontal da cabeça, e levou 3 pontos no local no intervalo da partida. O Flamengo informou que ele será reavaliado na reapresentação do elenco. O próximo jogo do Flamengo na Libertadores, e contra o Unión La Calera Chile. O duelo, será na próxima terça, às 19h15, no Maracanã.